grande, rico pai de artes marciais, Wing Chun, Pao Chuan. Tenho a honra de convidar os artistas marciais desta família para uma competição inédita no estado de Manaus. Quem vai sobreviver à pista de combate Trovão 13? Onde filho vai chorar e mãe não vai ver. Estão todos convidados a desafiar essa empolgante pista de combate. E eu estarei aqui, a caveira estará aqui para sorrir por vocês. Boa sorte! Cause you